vereador Paulo Mazzardo hoje aqui, prestigiando o evento dos prefeitos aqui, o Prêmio Sebrae Prefeito Empreendedor hoje, trazendo aqui um total de 7 prefeitos aqui. Isso mostra que o palco hoje era da federação, mas quem brilhou foram os prefeitos, né? É verdade. E a gente tem a noção exata de que este número de prefeitos que aqui vieram receber sua premiação representam a outros tantos prefeitos incógnitos que, na verdade, fazem um excelente trabalho, mas que não aparecem. Eu acho que tanto o Fábio Branco como também o Panosso referiram. É extremamente importante valorizar os prefeitos que aqui não estiveram, justamente porque fazem um trabalho também dedicado aos seus cidadãos e que podem sim trazer grandes inovações nas suas cidades. Eu acho que tem alguns projetos que são projetos de todas as cidades, principalmente as cidades inovadoras, né? E é um projeto que pode ser aderido por todos. Eu acho que cada vez mais que se aprimora e se divulga esses novos conhecimentos, essas novas atividades das prefeituras e dos prefeitos como modeladores de projetos, eu acho que a gente vai fazer o Rio Grande do Sul evoluir com muita rapidez. Vida longa a FAMURS, vida longa aos prefeitos e vida longa também à Federação. Obrigado. Com certeza. Um grande abraço a todos.